Finalizadas as provas, os concorrentes preparam-se para se reunir em grupo, numa atividade que se quer disruptiva, face ao ambiente da competição. De seguida, muda-se o espaço, mas o foco é o mesmo, alimentar o espírito de grupo. Colocados numa roda, os participantes do WorldSkills aproveitam para interagir uns com os outros e libertar o stress acumulado. É por volta das 8:15 da noite que os jovens abandonam o Centro de Formação Profissional do Porto. É chegado o momento de reabastecer energias. O dia culmina assim com um jantar, onde o convívio é figura de cartaz. A partir das 6:30, começa mais um dia. E é esse que marca o fim da terceira semana de preparação para o EuroSkills. Mas nem por isso é diferente de todos os outros. Formadores, jurados e concorrentes ultimam os preparativos para dar início às sempre exigentes e desafiantes provas. Este é o outro lado da competição, onde as interações e as dinâmicas de grupo jogam a favor dos concorrentes perante aquela que é a pressão de representar Portugal no Europeu das Profissões. Imagem de Eduardo Oliveira Sousa, Ricardo Nunes, TV Sanjor.